Oi, pessoal, aqui é a Lolita e esse é o Meditando e Sonhando, a sua meditação terapêutica. Bem, o vídeo de hoje é sobre realidade desejada através do método do campo. Então, não importa se esse é o primeiro vídeo de DR que você está vendo, o importante é que você acredite que realmente pode ir, que ele acredite na criatividade que o nosso cérebro tem. Enfim, vamos para o vídeo. Bem, pessoal, eu aconselho que vocês estejam em um lugar silencioso, que possa se deitar em uma superfície confortável, pode ser o seu colchão, de repente o seu tapete ou até o seu sofá, desde que você esteja relaxado e relaxada. Com as luzes apagadas e prontos para começar, feche os seus olhos e vamos tentar controlar a sua ansiedade e também o medo de ir não voltar, porque isso não vai acontecer. Você está sob o controle. É tudo decisão sua. Então, apenas feche os olhos e se deixe ir. O primeiro passo é controlar a sua respiração. Para isso, preciso que você inspire e expire de maneira profunda, que faça seus pulmões se encherem e se expandirem. Muito bem. Entendido isso, vamos começar a praticar. Respire profundamente. Sinta o ar. Você deve sentir o ar mandando energia para todo o seu corpo. Ar é vitalidade, e você deve sentir essa vitalidade do ar. Muito bem. Agora, se concentre unicamente na minha voz e na sua respiração. Eu irei fazer uma breve contagem regressiva e você usará esse tempo e essa contagem para se concentrar cada vez mais na sua respiração. Lembrando que esse é o primeiro e um dos passos mais importantes, tendo em conta que isso fará você relaxar, acalmar a ansiedade e também manter o seu corpo em equilíbrio para a parte de imersão. Então, se concentre, faça uma respiração confortável e profunda. Muito bem, vamos começar. 20. Dezenove. Dezoito. Dezessete. Dezesseis. Quinze. Quatorze. Treze. Doze. Onze. Dez, nove, oito, sete. Seis, cinco,
4. Três, dois, e um. Muito bem, você está indo muito bem. Agora, tendo a sua respiração equilibrada, vamos fazer a parte de relaxamento do seu corpo. Bem, você deve sentir a superfície onde está deitado ou deitada. Sinta o seu corpo ficar tão pesado a ponto de afundar. Isso, você deve sentir que o seu corpo tão pesado começa a afundar sobre o colchão. Eu sei que às vezes é difícil, mas para você ir para uma realidade desejada, é preciso treinar a consciência de sentir cheiros, de sentir sensações, ouvir e ver coisas enquanto seu corpo está imóvel. Essa é a maneira que você tem de treinar o seu cérebro, que foi a vida toda treinado, para acreditar e ser o mais realista possível. Então, relaxe o seu corpo e deixe ele afundar no colchão. É como se o seu colchão estivesse quente e fosse se tornando uma espécie de espuma mais macia. E você vai afundando, sentindo o seu corpo ser contornado pelo colchão. Você afunda e afunda, cada vez mais. Muito bem. Relaxe. Faça no seu tempo, sem pressa. O seu corpo está tão pesado agora que você nem consegue se mexer mais. O seu corpo está relaxado. E isso é muito bom. Você tem que induzir o seu corpo a um relaxamento profundo. Agora, vamos relaxar também os seus olhos, com o intuito que você fique sonolento ou sonolenta. Bem, muito bem. Os seus olhos estão pesados. A sua pálpebra está pesada. Não a force, apenas a relaxe. Tire a força dos seus olhos e a deixe se desligar. Muito bem. Os seus olhos relaxados já não conseguem se abrir. Muito bem. Você está ficando sonolento ou sonolenta? Eu irei fazer uma breve contagem regressiva e cada número que eu disser, você deve sentir a sua pálpebra ainda mais pesada. E no final da contagem regressiva, você não deve mais conseguir abrir os olhos. Não precisa tentar tanto também. A intenção é que você perceba o relaxamento. Muito bem, vamos lá. 10, 9, 8, 7. Seis, cinco, quatro, três, dois. E por fim, um. Muito bem. Você agora está sonolento ou sonolenta? Muito bem. Agora que você está mais relaxado ou relaxada, vamos aproveitar para começar o método de imersão. Muito.
Tudo bem. Agora, vamos iniciar o método de imersão. Feche seus olhos. Tente sentir o máximo possível de todos os aspectos do ambiente. Lembrando que é assim que vai funcionar a sua DR, onde você pode visualizar e sentir. Então, você deve se sentir imerso. É como basicamente um treinamento para a sua DR. Não fique ansioso, ansiosa. Isso pode desconcentrar você. É comum que você sinta formigamento, que você sinta, às vezes, algum toque ou algo assim. Tá tudo bem. É bem comum isso acontecer. Bem, se imagine em um lindo campo de grama verde e de céu limpo. Você caminha e o vento balança o seu cabelo, fazendo com que você fique simplesmente encantado ou encantada com o ambiente. Você caminha e o sol não está quente, ele está agradável. E você caminha e vê muitas flores por todos os lados. E é incrivelmente confortante ver todas aquelas flores. Então, você corre o olhar por todo o horizonte e parece que ele é infinito, cheio de flores. Então, você continua caminhando. Você precisa sentir a temperatura confortante e aconchegante do sol. Você deve sentir o vento que bagunça o seu cabelo, que faz as suas roupas balançarem. E também, sentir o seu pé descalço, andando sobre a baixa grama esverdeada. Você vai caminhando e caminhando. Você chega perto das flores e então escolhe a sua flor predileta e começa a observar bem de perto. Você é capaz de sentir seu cheiro, tocar em suas pétalas e então perceber o quanto aquilo é real. Você se levanta e continua caminhando. Você olha para cima e começa a observar algumas nuvens. Muito bem. Você observa como as nuvens passam lentamente durante o período que você caminha. As nuvens vão passando de um lado para o outro. Muito bem. Agora, eu irei fazer uma breve contagem regressiva e nesse período você deve se concentrar totalmente em se sentir o mais imerso ou imersa possível. Então, apenas se concentre. 20. 19. 18. 17. 16. 15. 14. 13. 12. 11. 10.
8. Sete. Seis. Cinco. Quatro. Três. Dois. Muito bem. Agora, continue visualizando. Continue caminhando sobre esse campo, até que você consiga ir para a sua TR. Você é capaz. Lembre-se disso.